Vai lá. Pensar ligado agora? Tentar, né? Vai dar trabalho. Senhores, buenas tardes. Será que vai dar boa hoje? Ficamos para trás, como sempre. Vá, meu filho. Cheio de gasolina? Voltaremos na sequência. O caminhão vai querer passar, não adianta, meu. Ah, não adianta ter pressa. Te falei. Agora sim. Tava em quinta marcha, bati sexta agora ali na reta. Eu não sei qual marcha que ele tava. Não, que a polícia ali.
pulo. Saída de posto, né? Sabe como é que é? Cheiro de óleo de motor, cara. Foi devagar? Foi devagar? Aconteceu alguma coisa? Você foi devagar, achei que tivesse acontecido alguma coisa. Você deu uma tirada assim, depois diminuiu.